Clamor de socorro para Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento. Devolva tudo. Eu sou Renato, e hoje, convido você a rezar junto comigo nesta poderosa oração, para que Deus salve você dessa pessoa que só te deseja o pior. Acredita que existe uma pessoa que só quer seu mal? Sente que se ela sumisse da sua vida, as coisas iriam melhorar? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus expulse essa pessoa da sua vida de uma vez por todas. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó gloriosa e bendita Nossa Senhora Desatadora dos Nós, doce Mãe que com paciência desfaz um por um os emaranhados que o inimigo insiste em semear no caminho de quem confia no poder do Altíssimo, venho neste momento, como homem que luta diariamente contra as ciladas ocultas e armadilhas silenciosas que surgem, pedir que interceda com urgência e profundidade diante de Deus Todo-Poderoso. Que a tua presença, repleta de discernimento e sabedoria, vá à frente de toda situação onde há olhos traiçoeiros fixos em mim, onde há pensamentos envenenados tramando mal às escondidas, onde há inveja agindo por trás de sorrisos fingidos e palavras mansas. Não se trata de medo, mas de um desejo legítimo de proteção, de justiça divina e de restauração da verdade diante do olhar de Deus. Mãe que sabe onde estão os nós que apertam, que conhece cada olhar atravessado que recair sobre mim sem que eu veja, direciona teu olhar para aqueles que arquitetam injustiças e malícias, para aqueles que vibram negativamente contra a minha estabilidade, para aqueles que desejam o declínio da minha paz, da minha sabedoria e da minha caminhada. Que o mal que arquitetam volte para suas mãos, não como punição, mas como um espelho, para que sintam o peso do que cultivam e compreendam que nada de bom se constrói à base do desejo de queda alheia. Que esses olhos grandes, acostumados a cobiçar o que não lhes pertence, se deparem com o reflexo da sua intenção e repensem o caminho que estão trilhando. Interceda, Mãe querida, junto a São Bento, fiel servo de Deus que resistiu ao veneno da inveja e à presença constante do inimigo disfarçado. Que São Bento se coloque como guardião à porta de cada lugar onde eu estiver, para que nenhum mal me toque, para que nenhuma seta silenciosa me atinja, para que nenhuma palavra sussurrada na sombra se sustente diante da luz da justiça divina. Que ele estenda seu sinal sobre mim e sobre tudo que me cerca, e que este sinal seja visto pelos inimigos como um aviso claro de que o Altíssimo me guia e ampara, de que não ando só, de que não me dobro às más intenções e de que tudo que é tramado nas trevas será desfeito pela presença de Deus. Peço que o céu se levante contra toda falsidade, contra toda manipulação, contra toda calúnia lançada contra mim, mesmo aquelas ditas em silêncio, mesmo aquelas camufladas por olhares que fingem gentileza. Que toda essa negatividade seja devolvida à origem com clareza e impacto, para que os que insistem em fazer o mal sejam confrontados com a verdade, não para que sejam destruídos, mas para que enxerguem que não se constrói paz desejando guerra, que não se alcança luz mergulhando os outros na escuridão. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, quebra com tua delicadeza firme as intenções ocultas, os projetos sombrios, os desejos amargos de quem me enxerga como obstáculo, como alvo, como ameaça. Que tuas mãos toquem toda armadilha colocada contra mim, e que ela se desfaça antes de tocar minha vida. Que nenhuma malícia prospere, que nenhuma mentira avance, que nenhuma trama cresça no terreno da injustiça. Que cada intenção má se volte contra quem a alimenta, e que a consciência de cada um se agite ao perceber que não se ergue grandeza querendo destruir o outro. São Bento, amado protetor, que tua cruz seja erguida diante dos olhos que me desejam o mal. Que esse sinal sagrado seja uma muralha intransponível contra as investidas malignas. Que tudo aquilo que é oculto venha à tona, que tudo que é planejado em segredo contra mim perca sua base e sua força, que tudo que é feito com má intenção se desfaça pela luz que emana da tua proteção. Que tu caminhes ao lado de Nossa Senhora, e que juntos,
ilumine meus passos para que eu siga firme, atento, consciente, sem medo e sempre protegido. Mãe Santíssima, clamo que as bênçãos de teu Filho recaiam sobre minha mente, para que eu tenha lucidez diante das situações em que a falsidade disfarçada. Que meus olhos espirituais estejam sempre abertos para discernir com clareza o que vem de Deus e o que nasce da inveja. Que minha boca não se contamine com discussões desnecessárias, que meus pensamentos não se agitem com medo, que meu coração não se turve diante das injustiças. Dá-me sabedoria para lidar com cada situação que surgir e serenidade para não alimentar a energia que os invejosos tanto desejam provocar. Que nenhuma tentativa de destruição me alcance. Que nenhuma palavra venenosa tenha efeito. Que nenhum sentimento negativo me atinja. Que nenhuma aproximação falsa seja aceita. Que nada saia do controle do céu. Que todo o ambiente onde eu estiver esteja guardado por ti, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e por ti, São Bento, protetor contra os ataques do maligno. Que os olhos daqueles que insistem em me olhar com maldade passem a se olhar no espelho e sejam confrontados com sua própria intenção. Que eles sintam o peso do que emitem, e que isso seja o começo de uma transformação que os leve para longe do caminho da destruição. Que meus caminhos estejam livres de ciladas. Que as palavras malditas que foram lançadas contra mim sejam caladas. Que os planos ocultos sejam apagados. Que as energias negativas que me cercam sejam dissipadas pelo poder do nome de Jesus, pelo cuidado maternal de Nossa Senhora e pela firme vigilância de São Bento. Que tudo aquilo que vibra contra mim perca espaço. Que tudo aquilo que deseja me parar seja desarticulado. Que tudo que quiser atingir minha paz, minha estabilidade e minha inteligência seja travado pela mão do Altíssimo. Que os invejosos encontrem suas vidas ocupadas com suas próprias batalhas. Que o tempo que gastam me observando, me julgando e me desejando mal se volte para a reflexão. Que o vazio que sentem seja preenchido com outra realidade, e que a obsessão em querer meu mal seja substituída por um despertar da consciência. Que o ciclo da inveja seja rompido. Que a armadilha armada para mim seja desfeita antes mesmo de ser ativada. Que toda tentativa de me parar se transforme em oportunidade de me aproximar ainda mais de Deus. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, conduz com paciência e sabedoria cada instante da minha vida. São Bento, protege com tua presença firme cada espaço por onde passo. Que tudo que é olho grande, inveja, maldade oculta, desejo de destruição, palavra falsa, intenção sombria, seja desviado do meu caminho. Que a justiça do céu prevaleça. Que a paz verdadeira seja restaurada. E que todos aqueles que me atacam, ainda que em silêncio, sejam levados ao entendimento de que o mal não tem sustento diante da proteção divina. Que assim seja, com fé, discernimento e vigilância. Mãe querida, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, presença terna e incansável diante de cada angústia humana, venho como homem marcado pelas batalhas da vida, consciente das injustiças que muitas vezes tentam calar a verdade e enaltecer a mentira, para buscar tua intercessão junto ao trono de Deus. Tu, que com mãos pacientes desfaz o que parece impossível, que conhece cada detalhe das dores humanas e sabe onde mora a origem de cada nó que impede a paz, olha com misericórdia por este momento em que a minha reputação tem sido alvo da língua afiada daqueles que agem escondidos, daqueles que se alimentam da maldade espalhada aos poucos, como veneno sutil e insistente. Diante da tua presença, Mãe protetora, peço tua mediação diante de Deus para que toda palavra dita com malícia contra meu nome seja interceptada pelos céus. Que toda frase construída com intenção de confundir, desonrar ou manchar o que sou e o que vivo seja contida e neutralizada pela justiça divina. Que a verdade, mesmo que tente ser sufocada, encontre espaço para se manifestar com clareza. Que toda manipulação, toda invenção e todo exagero usado para provocar desconfiança em meu caminho perca espaço, perca eco, perca sustentação. Que aqueles que alimentam conversas distorcidas com meu nome, aqueles que criam narrativas para me prejudicar, sejam confrontados com os frutos do que espalham. Não por vingança, mas para que aprendam o quanto se destrói com a mentira,
o quanto se fere com a palavra mal dirigida, o quanto se contamina quando se planta dúvida onde deveria haver respeito. Que esses que agem por detrás, de maneira dissimulada, sintam o peso do próprio comportamento quando o que tentam esconder vier à tona. Que a luz de Deus passe sobre tudo o que foi dito em segredo, tudo o que foi manipulado, tudo o que foi soprado com más intenções. São Bento, servo fiel de Deus, defensor contra as trevas e guardião da clareza, que tua cruz esteja entre mim e aqueles que distorcem o que sou. Que tua presença seja escudo contra os comentários venenosos que circulam nos bastidores. Que a tua autoridade no mundo espiritual se imponha diante das palavras que tentam desmoronar o que venho construindo com verdade. Que nada dito contra mim tenha permanência, que nenhuma malícia sobre mim encontre lugar para se fixar. Que cada conversa oculta carregada de maldade seja atingida pela clareza divina e tenha seus detalhes conhecidos por aqueles que ainda não enxergaram a verdade. Que as línguas que se apressam em distorcer minha história sejam silenciadas pela realidade dos fatos. Que as mentes que se alimentam dessas distorções sejam tomadas por discernimento e que compreendam que espalhar inverdades é ferir o próprio espírito. Que a verdade venha como um vento incontestável, soprando sobre as máscaras, derrubando as estruturas sustentadas pela mentira e pela intenção de gerar caos. Que aqueles que escutam e compartilham essas palavras maldosas sejam também confrontados com a consequência de suas escolhas. Que aprendam que não se ergue nada verdadeiro pisando sobre os outros. Nossa Senhora desatadora dos nós, que tens autoridade diante do Altíssimo, que teu olhar percorra todos os lugares onde meu nome foi usado injustamente. Que nenhuma mentira consiga se fixar por muito tempo. Que a tua presença visite cada ambiente onde fui difamado, onde minha imagem foi distorcida, onde minha verdade foi arranhada por quem age por inveja, por rancor, por desejo de desestabilizar o que venho lutando para preservar. Que a justiça divina se manifeste com precisão e que cada trama, cada manipulação, cada farsa seja exposta. Que os que inventam, os que aumentam, os que espalham, comecem a ser vistos como realmente são. Que os que acreditaram sem discernir passem a buscar as provas, a luz, o real. Que os olhos espirituais se abram para a diferença entre o que foi dito e o que realmente existe. Que a verdade, mesmo desacreditada por um tempo, prevaleça com autoridade, com calma, com intensidade. Que a tua presença, Mãe, caminhe diante da minha imagem, limpando o que foi sujo, reparando o que foi ferido, restituindo o que foi injustamente atingido. São Bento, cuja presença desestabiliza o que vem do mal, que tua oração seja constante por mim. Que tudo aquilo que foi dito para me isolar, para gerar dúvidas sobre meu caráter, para afastar pessoas do meu convívio, perca sua estrutura. Que a verdade, por mais adiada, se manifeste como uma muralha, protegendo minha mente de se perturbar, meu espírito de se inquietar e meu coração de se envenenar por causa de injustiças. Que tu te coloques entre mim e o mal que se pronuncia em meu nome, e que a paz reine mesmo em meio à guerra criada por quem não me deseja bem. Que cada palavra dita para ferir encontre resistência espiritual. Que cada olhar de julgamento alimentado por fofocas seja desfeito pelo confronto direto com a verdade. Que aqueles que espalham essas falas sejam expostos não pela minha vontade, mas pela justiça de Deus. Que o que é falso seja identificado. Que os que me atacam em segredo sejam confrontados publicamente. Que não haja mais espaço para dissimulação, para injustiça, para manobras silenciosas. Nossa Senhora, que com tuas mãos delicadas desata cada confusão sem pressa e sem medo, caminha entre as pessoas que foram atingidas por essas palavras. Restaura a imagem que foi distorcida. Que o que pensam de mim venha a ser corrigido pelo testemunho da minha verdade, não pelo confronto direto, mas pela evidência da minha integridade diante de Deus. Que o tempo atue a meu favor, revelando que não há verdade naquilo que me acusam, e que quem tentou me reduzir ao que não sou, passe a conviver com o peso do próprio erro. Que a língua que fala mal não encontre paz. Que o coração que abriga a falsidade não encontre descanso. Que a mente que planeja difamações se sinta cercada por dúvidas sobre suas atitudes.
Que o espírito daqueles que vivem alimentando esse tipo de energia se enfraqueça diante da luz que carrego por caminhar na retidão. Que os frutos da mentira apodreçam antes mesmo de amadurecer, e que os frutos da verdade comecem a surgir, com clareza e estabilidade, diante dos que me cercam. Que meu nome esteja resguardado. Que minha história esteja protegida. Que minha paz não seja levada pelas injustiças dos outros. Que cada tentativa de me atacar verbalmente seja parada. Que tudo que foi dito sem base se perca. Que toda mentira sobre mim seja tratada pelo próprio céu como questão de urgência, para que a verdade ganhe seu lugar de direito. Que tudo seja alinhado com os olhos de Deus. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, que ambos se mantenham diante de mim, como escudo e guia. Que o que me atinge seja transformado em testemunho de superação. Que os que tramam contra mim vejam que há proteção divina sobre mim. Que minhas ações, mesmo caladas, gritem mais alto que qualquer mentira. Que os céus se manifestem a meu favor e que a verdade reine. Santíssima Mãe, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, tu que com paciência atua onde tudo parece travado, que conhece os caminhos invisíveis por onde os olhos humanos não alcançam, escuta esta prece de um homem que enfrenta ameaças que escapam aos sentidos comuns. Nesta hora, sob o peso do que é oculto, busco tua presença viva e tua intervenção diante do trono de Deus. Sabes da realidade espiritual, sabes do alcance das más intenções daqueles que, corrompidos pela inveja ou pela maldade, recorrem às trevas, alimentando atos e rituais para atingir quem anda na luz. Peço que tua intercessão se manifeste de forma definitiva diante de Deus Todo-Poderoso, para que nenhuma obra de feitiçaria, magia obscura ou encantamento enviado pelo meu pior inimigo encontre lugar na minha vida. Que tudo aquilo que foi construído com intenção de me desestabilizar, enfraquecer ou destruir, perca seu direcionamento. Que cada tentativa oculta de manipular minha energia, minha mente ou minha presença seja bloqueada pelo poder divino. Mãe Santíssima, que conhece cada intenção mesmo antes que ela se concretize, volta teu olhar para os que se levantam em segredo contra mim. Vê as atitudes escondidas, os pactos firmados nas sombras, os objetos consagrados em nome da destruição alheia, as palavras recitadas em línguas estranhas que visam atingir meu corpo, meu espírito e minha paz. Tu, que és revestida da autoridade celestial, implora diante do Altíssimo que toda essa influência obscura, lançada ou projetada sobre mim, perca qualquer efeito. Que os caminhos por onde essa negatividade tenta entrar sejam selados pelos anjos do Senhor. Que a presença divina ocupe todos os espaços da minha vida, impedindo qualquer toque do mal. Que cada altar onde pronunciaram meu nome com intuito sombrio seja agora enfraquecido pelo poder do céu. Que toda oferenda, toda imagem, todo símbolo, todo objeto que tenha sido usado para me atingir, seja esvaziado de qualquer efeito. Que cada palavra proferida por alguém com a intenção de afetar minha existência se volte contra a origem que a gerou, como sinal claro de que não se brinca com o invisível, de que não se manipula o espiritual contra aqueles que confiam em Deus e andam de cabeça erguida. Que os espíritos evocados sejam desautorizados, que não tenham permissão para tocar em nada que me pertence, nem nos meus caminhos, nem nos meus passos, nem na minha mente. São Bento, fiel guerreiro espiritual, que passou pela calúnia, pelo veneno físico e espiritual, pelas tentações mais ardilosas, e mesmo assim caminhou na retidão, ergue tua cruz diante de mim. Que teu símbolo sagrado seja sinal claro para todo espírito enviado, para toda entidade invocada, para toda maldição pronunciada. Que nenhum espírito contrário consiga me alcançar, que nenhuma maldição encontre espaço para se alojar. Que o selo de proteção do céu fique sobre minha cabeça, que nenhuma raiz espiritual negativa se forme. Que os que me desejam longe da luz passem a ser cercados pela justiça divina, e que suas intenções sejam desmanteladas uma por uma. Que as armadilhas preparadas espiritualmente para mim se desfaçam antes mesmo de serem ativadas. Que os nomes invocados nos rituais ocultos não encontrem caminho até minha presença. Que os que se reúnem para atacar minha alma passem a sentir a presença do Altíssimo em tudo aquilo que tentam projetar.
Que cada tentativa de manipular meu destino por meio de entidades, poções, encantamentos ou qualquer outra prática de ocultismo seja inutilizada. Que nenhum feitiço, por mais antigo, complexo ou disfarçado, tenha espaço diante do escudo invisível de proteção que Deus ergue sobre mim agora, pelo clamor desta oração. Nossa Senhora, percorre cada ambiente onde meu nome foi invocado indevidamente. Visita os lugares onde objetos ligados a mim foram colocados com más intenções. Queima com teu olhar tudo que foi consagrado para o mal. Desfaz tudo aquilo que foi consagrado contra minha estabilidade, minha força interior e minha paz. Que cada nó criado no mundo espiritual contra mim seja desfeito pelas tuas mãos. Que cada círculo feito com meu nome no centro seja apagado pelo toque do céu. Que nenhuma corrente oculta que tenta me amarrar tenha continuidade. Que todo o mal gerado seja interceptado no ar, que nem chegue perto da minha casa, do meu corpo, da minha mente, das minhas escolhas, das minhas finanças, dos meus afetos ou do meu caminho. Que as orações contrárias, os encantamentos falados em línguas ocultas, os desenhos em terra, os banhos de descarrego usados contra mim, sejam agora neutralizados. Que tudo aquilo que vibra negativamente seja calado. Que toda intenção perversa, toda mentalização contra meu sucesso, toda tentativa de adoecer meu corpo ou confundir meus pensamentos por meios espirituais obscuros, fracasse. Que o mal se dobre diante da luz, que a injustiça seja confrontada pela sabedoria divina, que todo tipo de pacto feito contra mim seja cancelado. Que as consequências de cada ato sombrio sejam responsabilidade de quem o promoveu, pois nada que nasce da sombra pode prosperar quando a verdade espiritual se ergue. Que as palavras recitadas contra mim nas noites sem lua, que os rituais escondidos nas matas, que os trabalhos feitos em encruzilhadas, cemitérios ou águas paradas, que tudo que foi consagrado para me impedir ou confundir, se perca agora mesmo. Que a clareza volte para minha vida, que a paz retorne ao meu sono, que o discernimento retome o controle da minha mente. Que os caminhos que estavam sendo amarrados espiritualmente sejam novamente livres. Que a angústia provocada por ataques ocultos desapareça, e que o fardo que me foi imposto por meio de interferência espiritual indesejada seja arrancado, por obra direta do céu. São Bento, protege meu espaço físico e espiritual. Que tua oração seja escudo para minha casa, meu trabalho, meu cotidiano. Que tua cruz esteja cravada na entrada de todos os lugares onde meus pés pisarem. Que tua vigilância seja constante diante de toda cilada construída por caminhos que o mundo não enxerga. Que toda energia desviada contra mim seja interrompida. Que a vigilância do céu esteja constante. Que toda aproximação fingida com objetivo espiritual negativo seja afastada imediatamente. Nossa Senhora desatadora dos nós, guia cada passo meu, purifica cada espaço ao meu redor, neutraliza qualquer acesso que alguém tenha tentado obter espiritualmente sobre minha vida. Que o nome de Jesus esteja como selo sobre minha existência. Que nenhuma corrente tenha mais domínio. Que nenhuma promessa feita em rituais seja levada adiante. Que nenhum tipo de encantamento consiga tocar minha verdade. Que minha proteção venha do alto, de onde nenhum olho humano pode alcançar. Que a presença do bem seja maior que qualquer maldição. Que a luz me envolva de maneira silenciosa e constante, e que tudo que vem das sombras bata de frente com o poder de Deus. Que minha vida caminhe livre dessas amarras e que os que tentam atingir minha paz sejam enfrentados pela luz do céu. Senhora admirável, Nossa Senhora desatadora dos nós, diante da tua presença me coloco, com a alma aberta e consciente da grandeza que carregas diante de Deus. Sei que não há nó que resista à paciência das tuas mãos, que não há escuridão que se sustente quando passas, que o que o mundo oculta, tu enxergas com nitidez. Neste instante, com o coração voltado à tua intercessão, clamo pela tua ajuda diante do trono do Altíssimo, para que todo o peso que não me pertence seja retirado da minha vida, para que toda influência negativa que tenta se instalar no meu caminho seja desfeita pela luz que vem do alto. Como o homem que caminha entre as incertezas, entre ciladas veladas e armadilhas que se escondem atrás de máscaras, me volto ao céu,
buscando proteção contra o que não se vê, mas que age. Há momentos em que tudo parece pesado, em que os pensamentos se tornam confusos, em que o cansaço se arrasta sem motivo claro. Nesses instantes, compreendo que há presenças, intenções e vibrações que se aproximam para afetar o que tenho de mais sagrado: a clareza da mente, a tranquilidade do coração, a direção dos passos, a estabilidade da vida. Por isso, recorro a ti, Mãe que não se cansa, para que intercedas diante de Deus e peça, com tua autoridade, que todo tipo de influência negativa se afaste do meu caminho agora mesmo. Que não haja permanência para nenhuma carga invisível que pesa sobre mim. Que não exista espaço para pensamentos que não nascem de mim, mas que tentam me confundir. Que os sentimentos estranhos, os estados de angústia, o medo repentino, as perturbações que não têm nome, tudo aquilo que se aproxima tentando tirar meu foco, minha paz, meu ânimo, sejam identificados e bloqueados pela presença celestial. Que onde houver brechas, elas sejam seladas com a proteção do céu. Que os locais por onde passo, as pessoas com quem convivo, as palavras que ouço, as decisões que tomo, não sejam afetadas por intenções ocultas, por inveja disfarçada, por presenças espirituais que querem se infiltrar para desestabilizar o que venho tentando preservar. Ó São Bento, instrumento de sabedoria e silêncio diante da provocação dos maus, defensor contra o veneno escondido, peço que caminhes à frente da minha vida. Onde teus pés pisarem, que nada impuro se sustente. Que o símbolo da tua cruz seja visível espiritualmente a qualquer influência que tenta se aproximar, e que todas essas energias desviadas sejam repelidas antes mesmo de tocarem meu corpo ou meus pensamentos. Que tu te mantenhas ao lado da minha consciência, para que eu saiba reconhecer onde há armadilha, onde há perigo disfarçado, onde há ambiente carregado, onde há presença que não convém. Mãe Santíssima, com tua calma e tua firmeza, entra agora em cada espaço da minha casa. Passa pelos cômodos, pelas portas, pelas janelas, e onde houver resquício de negatividade, que seja varrido pela luz de Deus. Visita os objetos, os cantos, as palavras que já foram ditas ali, os pensamentos que já foram emitidos, as pessoas que já passaram. Que nenhum rastro de desequilíbrio permaneça. Que nada que nasceu para perturbar tenha efeito. Que nenhuma intenção maldosa, mesmo que travestida de gentileza, consiga deixar marca sobre o lugar onde descanso, onde vivo, onde tomo decisões. Que também sejam protegidos os ambientes onde trabalho, os lugares onde transito, os caminhos que percorro diariamente. Que tudo aquilo que se aproxima querendo influenciar meus sentimentos de forma negativa, seja parado. Que toda seta espiritual enviada contra mim seja desviada. Que tudo que é plantado em pensamentos alheios com meu nome não encontre raiz. Que as palavras ditas em oração contrária, que os desejos mentalizados com inveja, que os pensamentos pesados que se projetam sobre mim sejam enfraquecidos imediatamente, como sinal de que a proteção do céu se faz presente em cada instante da minha vida. São Bento, que em tua história experimentou a fúria do maligno e soube resistir com oração, que tua presença agora me envolva espiritualmente com autoridade. Que as energias que não vêm de Deus percam o direito de entrar na minha rotina. Que cada pensamento que tenta me sabotar internamente seja silenciado. Que cada pessoa que se aproxima com más intenções seja impedida de seguir adiante. Que a tua cruz seja colocada em cada decisão que eu tomar, e que ela sirva como barreira para toda influência espiritual desequilibrada. Nossa Senhora desatadora dos nós, visita também minha mente. Onde houver confusão, traz clareza. Onde houver pensamentos agitados, traz estabilidade. Onde houver fadiga sem explicação, traz leveza. Onde houver medo, traz segurança. Onde houver repetição de sentimentos negativos, traz equilíbrio. Onde houver angústia vinda do nada, que tua presença faça cessar. Que tudo que não me pertence energeticamente seja retirado. Que nenhum pensamento, nenhuma sensação, nenhuma tristeza repentina, nenhum peso sem nome consiga se manter. Que meus relacionamentos também sejam cobertos pela tua intercessão, Mãe.
Que nenhuma amizade falsa, nenhuma presença disfarçada, nenhum olhar maldoso tem espaço para agir contra mim. Que as palavras proferidas por trás, que os julgamentos silenciosos, que as maldades não declaradas não tenham influência sobre minha autoestima, minhas decisões ou minha estabilidade emocional. Que as pessoas que desejam se aproximar para tirar, manipular ou controlar, não encontrem brecha. Que toda aproximação guiada por interesses escuros seja bloqueada. Que a verdade, mesmo que silenciosa, seja minha aliada diante das manipulações ocultas. Que nenhum laço antigo, nenhuma história mal resolvida, nenhuma lembrança negativa tenha poder sobre minha vida atual. Que tudo que vem do passado com intenção de paralisar o presente perca sentido. Que tudo que foi deixado por outras pessoas, intencionalmente ou não tenha acesso ao meu destino. Que todo objeto, palavra, pensamento ou gesto que carregue energia de alguém que não me deseja bem, seja neutralizado. Que minha vida fique limpa daquilo que não contribui. Que meu espírito se liberte do que não faz parte de mim. Que o que pertence à escuridão seja identificado e afastado. Ó Mãe Santíssima, peço que a cada dia, Tua presença me acompanhe. Que onde houver energia parada, estagnada, pesada, haja renovação espiritual. Que a cada passo que dou, a paz vá à frente. Que meu nome esteja distante de ambientes pesados, de pessoas que se alimentam do sofrimento alheio, de situações que me sugam emocionalmente, espiritualmente e fisicamente. Que as palavras que saírem da minha boca sejam escudo e não abertura. Que meus pensamentos estejam alinhados com a verdade. Que meu silêncio se torne resposta contra qualquer influência negativa. São Bento, que teus olhos espirituais me alertem. Que teu discernimento me guie. Que tua cruz seja visível para todo espírito que busca entrada em minha realidade. Que tudo que não tem luz se mantenha afastado. Que toda presença disfarçada seja desmascarada. Que o poder do céu esteja ao redor do meu corpo, sobre minha cabeça, no meu caminho, dentro da minha casa, no meu trabalho, nas minhas decisões, em cada área da minha vida. Que nada, absolutamente nada que nasça da escuridão encontre espaço em minha história. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.